Tramou da cadeia agora, como a situação é? Cara, eu boto no YouTube, pô, esses vídeos aqui que eu faço. Eu tenho conta lá, eu boto, tá ligado? Bota os vídeos meus, a galera tira onda lá, aí, ó. Rapaziada, essa porra prejuízo do lado, velho, essa santa. Ô, então não vai filmar, eu vou trazer amanhã meu celular, eu vou pôr forró aí, vai filmar os caras dançando, vai pôr no YouTube. Ô, você bota, pô. Dentro do túnel. Eu boto mesmo. Caralho, muito grande. Eu boto ou não boto? Poxa, eu boto, eu tenho outros vídeos, só tem vídeo. E a porra? Caralho, é muito grande, meu Deus. Ai, meu Deus. Então, ela deixa aqui na foto de onde? Onde? Não, ela não é pra subir. Onde é que tem que gravar assim, de lado? Porque ele fica reto, tá ligado? No computador. Se você gravar assim, ele cabeça abaixo. Se gravar assim, ele fica reto. É muito grande, velho. Caralho. Olha a rapaziada do play aí. É.